você? Uhum. Tô gravando.
Rapaz, tá ficando ruim aqui pra celular. Calma que ele consigo, vai.
já tá gravando. Ai. Tá gravando fazer horas, caraca. Vou abaixar um pouco o brilho pra parar. Opa, peraí, calma. Porque eu acabei saindo do aplicativo aqui rapidão. Ficar enrolando na hora aqui. Tô quase acabando.
Pra eu ganhar. Puxa uma moto.